Soldados soviéticos. Alguma coisa terrível aconteceu aqui. Eu penso no papai todo dia. Por muitos anos, eu fiquei tão furiosa com ele. Por se perder no trabalho, buscando coisas que eu pensava ser histórias de fadas. Eu não fazia ideia. Eu sempre digo a mim mesma que eu era muito jovem, que eu não entendia. Mas eu o perdi. E agora, por algum motivo, me sinto mais conectada a ele do que quando ele estava vivo. Ele nunca chegou tão longe, mas eu sei que está comigo. A fonte divina está aqui, e eu vou encontrá-la. Ele entendeu que ela poderia mudar o modo como entendemos a alma humana. Que ela poderia mudar o mundo. Mas agora ele se foi, e eu sou a única que sabe que ele estava certo. Nora, tá tudo bem? Sim, estou na base de uma antiga usina soviética. Estou a caminho da entrada da mina no topo da instalação. Pode me encontrar lá? Eu tô indo pra aí. Outra escultura, mas essa parece ser um jogo. Essas peças parecem familiares. Eu já vi isso em algum lugar. Thank you.
Camaradas, este relatório chega a vocês após uma descoberta sem precedentes nas montanhas da Estação Liberdade. Nossa equipe de mineração profunda encontrou uma caverna repleta de ruínas e artefatos, diferente de qualquer coisa que já tenha sido encontrada na nossa terra-mãe. Os trabalhadores que adquirimos dentre os nativos ficaram agitados depois da descoberta. Eles obviamente sabem alguma coisa sobre essas ruínas. Começaremos a forçar os prisioneiros a trabalhar sem parar, pois acredito que estamos prestes a descobrir algo ainda mais fascinante. Alguém rabiscou alguma coisa embaixo. A localização de algo escondido.
Mais propaganda. Trabalhem duro para lutar contra o frio e a fome. Acho que Ana compartilha da nossa fé ou ela tem fé em outra coisa. Ela está em conflito, eu entendo. Eu era assim também. Mas todos nós temos um papel a cumprir. Aceitei outra patrulha hoje para ver se conseguiria matar de novo. E, como eu previa, encontrei mais um remanescente no perímetro. Fiz devagar, matei com as minhas próprias mãos para poder ver a luz dos olhos dela sumirem. Fiquei com ela até ela ficar fria. Foi mágico. Constantino nos disse que, com a fonte, nós viveremos para sempre. Que finalmente veremos o rosto de Deus. Mas eu já vi. É aqui que eu tinha que estar. Levei muito tempo para encontrar, mas... é isso. Estou em casa. Agora! Dá-me cobertura, vai! Cobertura aqui! Cobertura!
Uma medalha de herói da União Soviética. Esta é a maior honraria dada por atos de heroísmo. Talvez seja de um dos oficiais do Gulag. Outra placa soviética.
Não tem jeito. Não consigo ver. Mas acaba de ter encontrado uma equipe de varredura lá embaixo. Estamos em um bom ponto de observação.
O Exército Vermelho finalmente descobriu o Templo da Bênção do Profeta. Eles pararam as operações normais e estão começando a saquear as riquezas de nossos ancestrais. Estamos preparados. Trabalhando com os prisioneiros estrangeiros, nós conseguimos acumular armas e dinamite. Quando os guardiões forem perturbados, usaremos o caos para começarmos uma rebelião. O Exército Vermelho tem sido inclemente conosco, mas pagaremos na mesma moeda. Não pararemos até que todos os invasores estejam mortos. Só então nosso segredo estará seguro. Uma pequena caixa de pílulas, com um desenho do martelo e foice. Há resíduos no interior e um cheiro forte. Algum tipo de anfetamina. Você está aí? Eu estou cercado, Lara. Você precisa... Silêncio. Merda. Eles já estão lá dentro. Se Deus quiser. Mas seria fácil demais. Deixa eu ver. Eu acho que ele falava de um cofre. O manifesto diz que os soviéticos guardaram os artefatos mais valiosos do local neste cofre. Vamos abri-lo. Quem está com o maçarico? Deixa comigo. Ok. O resto de vocês não toquem em nada. Cataloguem os artefatos que encontrarem. Tudo isso veio dessa mina? Sim. O último relatório diz que eles pararam as operações assim que encontraram o local. A rebelião deve ter acontecido logo depois da confusão. Essas coisas são muito antigas. A escrita não é em russo. Alguma ideia de onde veio? Mistura de grego e mongol, eu acho. Cuidado. Só as dobradiças. Não é tão simples. Olha, eles soldaram tudo. Isso vai levar tempo. Eu quero ver o que tem lá dentro antes do Constantin chegar. Eu sei, mas não posso fazer o metal derreter mais rápido. Tudo bem. Então você explica por que não está aberto ainda. Em quanto tempo Constantin chega?
Ele está indo direto para as minas superiores. Eles estão tendo leituras promissoras no interior. Mas ele está mandando a guarda pessoal para falar com a gente. Merda. Ele ainda acha que os prisioneiros são uma ameaça? Você não viu o que ela fez no Gulag? Ela é uma ameaça.